Oi pessoal, sou o Zé Marcos. Se achei. Xeng, todo mundo nas ruas, noticiário, tá falando dessa bendita inflação, que a inflação tá alta, que a inflação voltou, né? Isso, ontem eu vi pela notícia, tá 9%, né, esperado para esse ano. Né, então, o que quer dizer esse 9%? Quer dizer que o preço dos bens e serviços no Brasil como um todo estão projetados para subir 9% em 2015, né? E aí é importante dizer que inflação não está relacionada a um bem ou serviço específico. Então, por exemplo, se o tomate, o preço do tomate subir 15% e só o preço do tomate subir, a gente não tem inflação. Inflação está relacionada aos bens e serviços como um todo. Então, na média, todos os bens e serviços que a gente consome como brasileiro, em média, vão subir 9%. É, e não só isso, né? Muita gente ainda também tem muito indicador de inflação no mercado. Tem gente que fala de IPCA, tem outro que fala de IGPM. Acho que é importante falar um pouco disso. Isso. O que são essas siglas? Na verdade, nada mais é que formas aí que de a gente medir a inflação. Então, o que é o IPCA? É o Índice de Preço ao Consumidor Amplo, que é o nosso índice oficial de inflação no Brasil. Ele é medido pelo IBGE, certo? E como que o IBGE faz essa medida? Ele, através de uma pesquisa de orçamento familiar brasileiro, ele vai ponderar e vai montar uma cesta de consumo média de uma família brasileira. Então lá vai entrar gastos com educação, transporte, vestuário, comida, né, alimentação, enfim. E a partir disso, ele vai em 13 capitais, regiões metropolitanas do Brasil inteiro, ele vai medir de famílias de 1 a 40 salários mínimos, ou seja, quase todo mundo, como que está a evolução dessa cesta, né, de bens e serviços que em média a gente consome. Então, se o preço disso daí subir, temos inflação. E o IGPM, o Índice Geral de Preço no Mercado, medido pela Fundação Getúlio Vargas, é semelhante. Então os indicadores são próximos, né? mas é medido por instituição. Só que ele é muito importante porque ele indexa os preços do aluguel, por exemplo, né? Ele corrige os preços do aluguel e outros contratos comerciais. É, mas eu, na prática, como que eu encontro esse indexador para fazer meus ajustes? É como você lê isso numa reportagem, como você ouve no jornal, né? Na verdade, três formas. Uma, eles podem divulgar a inflação no mês específico. Então estamos lá no mês de julho, então a inflação de julho foi de 1%. Quer dizer que em geral os preços dessa cesta de bens e serviços, né, os preços na economia subiram 1% somente em julho. Eles podem divulgar acumulado de janeiro a julho, por exemplo. Então de janeiro a julho os preços cresceram 6%, 7%. Quer dizer que tivemos acumulado até o ano de janeiro a julho um aumento geral de preços de 6%. Ou eles podem divulgar, que é bem comum também, a inflação acumulada nos últimos 12 meses, um período de um ano de duração, que é uma medida bem próxima ao que vai fechar o ano. Então, acumulado 12 anos, 8%. Todo mundo também fala que a causa dessa invasão, desse monstro que come nosso poder aquisitivo, é desvalorização de real. Mas isso. Será que é isso mesmo? É uma das causas, né, Xing? Tem diversas causas, diversos motivos que podem levar à inflação. Um deles é isso que você está falando, que é uma inflação mais do lado da oferta, né, da produção. Então, se o preço dos insumos que as empresas, né, as produtoras de bens e serviços estão utilizando aumenta, o custo dela vai aumentar também e ela vai repassar isso para o consumidor. Então, no seu exemplo, se eu sou uma importadora, se o dólar sobe, então o custo, para mim, aumenta, eu vou repassar esse consumidor, temos inflação. Mas tem outras causas. Então, se nosso salário aumenta bastante e a produção no Brasil não aumenta, nossa produtividade não aumenta, tem mais demanda, né? Mais gente querendo comprar e o mesmo número de bens sendo vendidos, serviços vendidos. Então, tem um aumento de preço também. Pode ter o que a gente chama, que é comum no Brasil, inflação inercial. Então, a gente tem o costume de indexar tudo, né? Corrigir tudo por esses índices que a gente acabou de falar, IPCA e IPCM. Então, mesmo que não aconteça nada, é só pelo fato de eu indexar os preços por esses indicadores, vou ter inflação. E outro motivo bem comum é a inflação crônica, que é aquela influência que o governo tem na inflação. Então, o governo coloca dinheiro na economia, aumenta bastante a liquidez, né, comprando títulos, imprimindo papel para financiar seu déficit público, e aí acaba levando a inflação também. Puxa, isso quer dizer, para fazer proteção dessa inflação, nós, como os assalariados, tem que ter reajuste salarial, pelo menos pela inflação, né? Uhum. Imagine que estava falando de 9%. Uhum. Se a gente não tiver uma correção no reajuste nosso salário, se ganhando 5 mil reais nosso salário mensal, se eu não for reajustado, eu vou comprar menos
né, 9% a menos de coisa daqui um ano. Significa isso, eu posso consumir cada vez menos, tal. Exatamente. Da mesma forma, acontece com o nosso investimento, que a gente falou que é Selic hoje, está em torno de 13,75%, uhum. Com a inflação de 9% que falamos, significa que eu tenho uma taxa de juros real mesmo só de 4,75%. Quer dizer, se a inflação continuar subindo, vai comendo cada vez mais, né, minha remuneração real de juros, significa que eu posso ter uma perda. Isso, você perde seu poder de compra. É, e aí ele estava falando, né, se você aplicar em poupança, o que vai acontecer? Poupança rende menos que a inflação, aí vai perder ainda mais. Exatamente. Acho que deu para dar uma clareada aqui que a inflação, os impactos disso aí para nós como investidores e para a economia como um todo. Então, se você gostou, dá uma curtida no nosso vídeo, curta a nossa página e até a próxima. Tchau, tchau. Até.